Ponto de Vista. Olá, Livaldo, bom dia. Olá, Nádia, bom dia. Tudo bem? Tudo bem, tranquilo. Bom, ontem foi um dia tão tumultuado e eu fui dormir sem saber o resultado da Comissão de Constituição e Justiça. Eu acho que foi suspensa a sessão para ser retomada ontem, né? Porque ontem à noite ainda havia 80 deputados inscritos para falar e a abertura ainda de possibilidade de inscrição para mais deputados. O que aconteceu foi antecipação. Agora a sessão estava prevista para ter início às 11 horas, vai ser antecipada agora para as 9 horas. A gente está falando da sessão da Comissão de Constituição e Justiça, lembrando que é o processo contra o presidente Temer, né? O pedido de investigação que foi enviado pelo Supremo Tribunal Federal a pedido da Procuradoria-Geral da República para a Câmara dos Deputados, onde os deputados estão avaliando ainda na CCJ a admissibilidade dessa investigação. Mas já que você fato tocou... é que vai a plenário, mas né? Já, exatamente, mas já que você tocou no assunto, com as mexidas que o governo deu na composição da CCJ, o relatório tem todas as possibilidades de ser rejeitado. Agora, mesmo assim, como você disse, ele vai para o plenário ou sexta ou segunda. Acho que existem mais 6 relatórios alternativos que podem... Dois que são a favor do presidente Temer e 4 que acompanham o relatório inicial do deputado Sérgio Sveiter. E aí, caso o relatório do deputado Sérgio Sveiter seja rejeitado por essa maioria que talvez o governo agora tenha depois dessas mexidas, comissão, que o Elivaldo disse, que ontem houve mais deputados mais sendo trocados. Né? Primeiro dia 19, acho que ontem mais 15. Exatamente. E com essas mudanças, se o presidente Temer conseguir uma reversão do relatório, pode ser que um desses relatórios alternativos seja votado pela comissão. Seja aprovado, inclusive com chances... competitivo, bastante competitivo para a votação também no plenário. Plenário, lembrando que para iniciar a votação desse processo são necessários 342 deputados presentes para começar a votação. E a possibilidade de ser ainda essa semana, será que o Rodrigo Maia consegue manter esse quórum? Exatamente. O desafio é manter o quórum numa sexta-feira, por exemplo. Uma sexta-feira é complicado em Brasília. O normal é que segunda-feira Brasília volte a ser bastante movimentada com a apreciação dessa matéria. Mas vamos ao assunto também que movimentou bastante ontem o meio político, que foi a condenação do ex-presidente Lula. 9 anos e meio de prisão em regime fechado, essa foi a sentença do juiz Sérgio Moro, lá de Curitiba, dada ao ex-presidente Lula. E é a primeira vez na história do país que um ex-presidente da República é condenado por crime comum. A acusação é de corrupção passiva e lavagem de dinheiro. Na Avenida Paulista, protestos. Um grupo de militantes do PT e sindicalistas da Central Única dos Trabalhadores fez uma manifestação de apoio a Lula em frente ao MASP, o Museu de Arte de São Paulo. Também na Paulista, defensores do juiz Sérgio Moro se reuniram em frente à Fiesp, a Federação das Indústrias do Estado. Houve bate-boca e ameaça de briga entre os dois grupos. No início da noite, sem falar com a imprensa, Lula deixou o Instituto e foi direto para o apartamento em que mora em São Bernardo do Campo, na Grande São Paulo. Em nota, o Partido dos Trabalhadores disse que a condenação do ex-presidente representa um ataque à democracia e à Constituição Federal. A defesa do ex-presidente Lula deu uma entrevista coletiva no começo da noite. Disse que teve acesso à sentença às 13h40 da tarde e que vai recorrer dessa decisão depois de uma análise detalhada. Sobre a condenação, a defesa disse que a sentença de Sérgio Moro foi especulativa. Indignação com a prolação de uma sentença condenatória, desprezando as provas da inocência que nós havíamos juntado ao processo. E dá valor a um depoimento prestado pelo senhor Léo Pinheiro na condição de delator informal. O ex-presidente foi condenado pelos crimes de corrupção passiva e lavagem de dinheiro. O juiz Sérgio Moro se convenceu de que Lula recebeu vantagens indevidas da construtora OAS em um contrato com a Petrobras. Em contrapartida, teria usado a propina para a compra de um triplex neste prédio em Guarujá, litoral paulista. Lula sempre negou. Senhor ex-presidente, pode esclarecer se havia a intenção desde o início de adquirir um triplex no prédio, ao invés de uma unidade simples? Não havia no início e não havia no fim. Nunca houve a intenção de adquirir esse triplex? Nunca houve a intenção de adquirir o triplex. Moro acusou o ex-presidente de tentar intimidar a justiça e afirmou que caberia cogitar a prisão preventiva de Lula. Entretanto, achou que a medida causaria certos traumas. Por isso, achou prudente que se aguarde o julgamento pela Corte de Apelação em liberdade.
Então, é a condenação em regime fechado. No entanto, em virtude de se tratar de um ex-presidente e com a popularidade que tem o Lula, Sérgio Moro foi prudente nesse caso e Lula vai esperar o julgamento em segunda instância, que vai ser pelo TRF4, que fica em Porto Alegre, responsável pelo julgamento. São três desembargadores que vão analisar esse caso. Por lá já passaram outras sentenças de Sérgio Moro, né, Livaldo? Várias. Várias, e esses desembargadores em alguns casos até aumentaram a pena. O fato é que quando chegar ao TRF, que é uma instância superior, o colegiado pode decidir por aumentar a pena, por diminuir ou até por absolver. Exatamente, é a instância imediatamente superior. E a que será decisiva também, Nádia, do aspecto político. A condenação do ex-presidente Lula na primeira instância, pelo juiz Sérgio Moro, é extremamente grave essa condenação, profundamente grave. Agora, ainda não fere de morte a candidatura dele, ou uma provável candidatura dele à presidência da República no próximo ano. No entanto, se isso acontecer, eu acho que até a tendência de acontecer na segunda instância, aí não, aí já há um órgão colegiado que condenará ou não, aí sim essa decisão poderá ser fatal para as pretensões do ex-presidente de disputar a presidência da República no próximo ano. Bom, um julgamento, em média, no TRF, de um processo como esse, leva de 10 a 12 meses, né? Então, se essa sentença sair antes do registro de candidatura do ano que vem e Lula for condenado, ele não poderá ser candidato porque ele vai cair na lei da ficha limpa. No entanto, se essa sentença ela sair depois do registro de candidatura dele, ele poderá ser candidato e aguardar o julgamento final, subjúdice. Ele não vai aparecer na votação e até que o julgamento seja concluído, o mérito da questão, Lula fica aguardando esse resultado. Por enquanto também ele não deve ser preso, como disse, a gente já falou sobre isso agora, ele vai responder esse processo em liberdade. É claro, agora a defesa tem 5 dias já para apresentar o recurso dessa condenação de Sérgio Moro.